Maturité, hoje comemorando 164 anos de emancipação política. Cerimônia, presença do prefeito, vice-prefeito, vereadores, secretários, a população, servidores, aonde o prefeito, em seu discurso, fez alusão à parceria aos servidores, né? Inclusive, ele disse que o pagamento lá na entrevista não é em dia, né? Não é no dia que chega o dia 30, ele está pagando é dia antes, né? Ele até brincou, não é em dia não, o pagamento é antes do dia. Daqui a pouco vamos acompanhar a entrevista. Tem, esse é um áudio do discurso, da cerimônia, é? Essa é a matéria completa, né? Então vamos rodar a matéria completa de Maturité e vamos conferir agora. Esses últimos dias, pessoal, não têm sido fáceis. Nós estamos vivendo a tristeza e o luto pelo falecimento do grande homem benfeitor, grande liderança desse município, o nosso ex-prefeito Clovinho. E ao mesmo tempo, a alegria de estarmos comemorando os 164 anos dessa cidade maravilhosa, Maturité. Ao ex-prefeito Clovinho, inclusive, dedico o dia de hoje. Acho que não tinha um dia mais especial para a gente lembrar do ex-prefeito Clovinho do que o dia de hoje. E é por isso que nós fizemos questão de estar aqui. O Clovinho, que assim como nós, eu estava me lembrando, foi um disruptor. O Clovinho, ele transformou a forma de se fazer gestão pública municipal. E aqui deu os seus melhores ensinamentos, aonde nós iremos levar por toda a vida e pelos próximos anos como prefeito de Maturité. Olá, amigos, TV Regional marcando presença na cidade de Maturité. Estamos aqui na solenidade, comemoração aos 164 anos de emancipação política. E aqui parabenizar a todos maturitenses pela belíssima festa, solenidade, com direito à banda de música. O bolo já está sendo servido, né? Teve toda uma solenidade específica, homenagens, citando todo o trabalho e compromisso, onde o prefeito Herbert Mota, no início da sua fala, ressaltou a parceria e o compromisso com os servidores do município. E de forma justa e oportuna, também fez alusão, de forma saudosa, ao ex-prefeito de Maturité, Clóvis Amora Vasconcelos, o Clovinho, falando de seu legado, de toda a sua história, tendo assim os aplausos aqui do público presente. Vamos agora começar as entrevistas, ouvir o prefeito, secretários e falarem sobre a importância dessa data, hoje 9 de agosto, comemoração do aniversário de emancipação política. Então, muito obrigada, é uma honra participar dos 64 anos de Maturité. E Maturité comemora 64 anos com uma administração aguerrida, transparente, que ama o Maturité e que tem feito um esforço muito grande em todas as áreas para o desenvolvimento dessa cidade. Isso é muito importante. E na saúde não tem sido diferente, né? A gente tem mudado a face dessa gestão e do atendimento à população. Então, eu fico muito orgulhosa. Quem tem orgulho de ser secretária de saúde do município de Maturité sou eu, e agradecida ao prefeito Herbert Mota e à primeira-dama, com a preocupação com o desenvolvimento infantil, né, em ser secretária e ter recebido esse convite. Muito obrigado, Neto Rodrigues, a todos que fazem a TV Regional, a vocês que estão nos assistindo nesse momento aqui de comemoração pelos 164 anos do nosso município. A nossa cidade, Maturité, de um povo acolhedor, hospitaleiro, de muita história, de muita conquista, aonde hoje a gente tem muito o que comemorar, sim, essa cidade que cada gestor que por aqui passou deu a sua contribuição dentro das suas limitações, e desde o ano passado nós estamos aqui com essa missão de bem administrar Maturité, com uma das melhores equipes de secretários do estado do Ceará, servidores dedicados, motivados, e a gente tem valorizado os nossos servidores públicos. O município de Maturité, na nossa gestão, não pagou o salário em dia nem um mês. Nós antecipamos todos os meses o salário
dos nossos servidores. Nós fomos o primeiro município do Brasil a antecipar o pagamento do 13º salário. Nós pagamos dia 25 de maio. Tudo isso para mostrar o nosso compromisso com a gestão municipal, quer seja na saúde, na educação, na infraestrutura, na assistência social, no esporte, no nosso turismo, onde fizemos aí o resgate do nosso turismo através do café, dos roteiros de experiência, através dos sítios que tem aqui, tanto no Mosteiro lá nos Jesuítas, como no Irapuru também. Então isso é muito importante. Toda a cidade, você vê, Neto Rodrigues, que hoje toda a nossa cidade, o comércio, as entidades de classe, as representações, a Câmara de Vereadores, todos nós estamos juntos, irmanados, de braços dados, pelo desenvolvimento do município de Baturité. A prefeitura, o prefeito sozinho não faz nada. A gente só faz e todo esse sucesso é atribuído a esse arco de aliança que nós construímos com ex-prefeitos, com lideranças, para que o município de Baturité possa voltar a se colocar nos trilhos do desenvolvimento e do progresso. E é isso que a gente tem feito, e eu tenho certeza que eu estarei pelo menos pelos próximos 20 anos dedicados nessa missão, independente do nome que venha comandar esse município, mas eu estarei na defesa desse nosso projeto de desenvolvimento e de crescimento para Baturité. Muito obrigado, prefeito, e muito mais sucesso. Eu que agradeço a você, todos da TV Regional, sejam sempre muito bem-vindos a Baturité. Forte abraço a todos, um beijo no coração desse povo, dessa cidade que eu amo e muito. Tudo bem, parabéns Baturité, né? Muito obrigado, senhor prefeito, receber a nossa equipe, também a consideração aí ao nosso trabalho, como muitos gestores aqui da nossa região, queremos agradecer a receptividade. Hoje eu vinha...